Na noite desta quarta-feira, a Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa do Espírito Santo realizou uma audiência pública para discutir o projeto de engordamento da Praia do Morro. O assunto divide opiniões e reuniu muita gente. O auditório da escola Doutor Silva Melo ficou lotado. Com camisas e cartazes, cerca de 200 moradores e apoiadores do movimento contra o engordamento da Praia do Morro manifestaram sua insatisfação com a obra. A presidente da Associação de Moradores da Praia do Morro alega que a obra de alargamento da faixa de areia vai trazer dano ambiental e a areia da praia muito extensa pode não agradar. O principal impacto hoje que a gente vê é o impacto ambiental, porque isso vai afetar muito a fauna e a flora da região, né, do mar, da Praia do Morro, e também a questão da liberdade da gente ter um espaço confortável para poder tomar sol, para poder praticar esporte, para poder ter essa convivência que a gente tem, que a pessoa tem normalmente, e ter acesso fácil ao mar. Porque se esse engordamento hoje, a Praia do Morro tem 40 metros de extensão de areia. Com esse engordamento, ela vai pegar mais 80 metros. Esses 80 metros vão se tornar em 120. Imagina você andar 120 metros para você encontrar o mar. Além de moradores, autoridades e políticos estiveram presentes na audiência pública, organizada pela Assembleia Legislativa Estadual. Apesar de todo esse movimento, o projeto da obra ainda está em fase inicial. É um pré-projeto e ainda não foi licitado. O projeto é da Prefeitura, que contratou uma empresa de engenharia que elaborou um laudo técnico, que constatou erosão na Praia do Morro. A criação do projeto custou R$ 230 mil e prevê aumento de 70 metros de faixa de areia nas áreas mais críticas e 50 nas menos críticas, além de um espigão para conter as ondas. Nenhum representante da prefeitura esteve presente na audiência pública. De acordo com o diretor de infraestrutura do DR, o projeto foi repassado da prefeitura para o departamento, que já deu parecer positivo por conta do laudo técnico. A prefeitura está fazendo uma parceria com o governo de estado, então está sendo elaborado aí um convênio, toda a documentação necessária para se fazer essa parceria. Uma vez ela formalizada, tendo a sinalização de se licitar, o DR vai fazer o processo licitatório para contratação de projeto e obra. O pré-projeto ainda não pleiteou nenhuma licença ambiental, nem foi licitado. A obra, caso seja feita, tem previsão orçamentária de R$ 140 milhões e será de responsabilidade do governo do estado. De acordo com Jefferson, esse tipo de obra não precisa de estudo de impacto de vizinhança, apenas o estudo de impacto ambiental. Mas ele diz que o estado deve consultar a população sobre a viabilidade dessa obra. O estado em si vai ouvir a população, o estado não vai querer, ninguém vai empurrar algo goela abaixo, vamos colocar assim, para aquilo, para a população. Então, no caso, a questão nossa, em função do DR, é uma questão técnica, e a questão política vai definir se vai fazer a obra ou não. Aí vai ouvir a população para essa decisão. Deputado estadual Gandini foi quem organizou a audiência pública. E ele diz que vai levar as principais demandas apresentadas no evento ao governador. A gente vai ouvir, isso vai virar um documento, né, para servir ou para que as justificativas que as pessoas estão sendo contra, se são relevantes ou não. Inclusive, o governo do estado vai se utilizar dessas informações que a gente vai colher aqui hoje para tomar a decisão se tem um investimento ou não, um investimento vultuoso.